Bem-vindos ao Jantar da Diáspora Africana. Manto. Daqui a alguns instantes... Brasileira, moçambicana. Isso, brasileira.
São fadas do quê? De Senegal. Ah, do Senegal? Nada não é do Senegal. Não, a pimenta tá aqui pra quem quer, pra quem, né? Gosta. É. Ah, quem pode, na verdade, é quem pode aguentar. Ah, vixe, daí fica difícil, né?